Conseguimos acender a fogueira, gente. Olha como tá. Tem Maria aí, mas... Tem aquele restinho ali, ó. Ah, já acabou. Começou. Fecha, vem pra cá. Vamos lá, gente. Olha, já tá tendo uma luzinha ali, ó. Olha. Na outra semana, gente, não tava isso tudo. Agora como tá? Jogue não, meu irmão. Eu vou botar ali, tome. É demais. Depois vai vir os fogos. Primeiro eu vou gravar a fogueira. Depois vai vir todos os fogos do mundo. Vamos, pegue lá. Meu primo tá ali, gente. Meu pai tá ali. A nossa fogueira ficou assim. Gente, Deixa aí, aqui deixa é aí. a camada, ó. Essas madeiras maiores é a camada. E aqui vem a fogueira, que é a parte de cima. É tipo uma cama, gente. Aqui é a cama e aqui é o... Olha, gente, ali tem outra fogueira. Ó, ali tem outra fogueira. E aqui acho que a nossa é maior. Vou mostrar a fogueira dali do nosso amigo. E tem outra fogueira ali que tá fechada. Que tá sem pegar fogo. Só a nossa querida está com fogo. Então espero que vocês gostem desse vídeo da fogueira. Então, tchau, tchau. Espero que vocês gostem.